galerinha, fazer entrega agora de varreta. Vamos ver se ainda a gente tem a mãe ainda. Rapaz, eu tinha me esquecido da irmã da vareta, viu? Agora sim! Só tem freio dianteiro. E aí, pai? Peguei a motoca do brother pra vir fazer entrega. Tô todo de norteado aqui, velho. A minha deixei lá, que era perto, falei, vou fazer essa entrega com a moto dele. Ah, boa é. Valeu. Valeu, pai. Murilão, já fui. Andando de vareta. Rapaz, que moto barulhenta, velho. A descarga dela sem miolo, galera. Não tem miolo, não. Marenta de chora. Rapaz, tô emocionado, quase chorando. Onde fica? Uhul! Tá sem freio nenhum, traseiro, maluco. Homem, sem freio nenhum, velho. Rapaz, velho. Rapaz, vareta, vareta. Agora estamos com a nossa velha e querida Phaser 150. É verdade. Ah, dá um rolê de varetinha do brother. E só um
uma entregazinha rapidinho. Vamos lá. Entrega rapidinho. Agora virado nos 70, maluco. Doidão, velho. E agora, mané? Você é maluco, mano. Velho, agora empenou, agora deu problema. Vou entregar lá rápido, velho. Vou voltar, velho. Tomara que eu não pegue nenhum pedido pra lugar nenhum aí, velho. Puxa, já fica empilhado, velho. Vai ficar empilhadão, velho. Vai procurar a chave e não vai achar, velho. Maluco. Eu ficaria, velho. Não vou mentir. Abre logo isso, velho. Vamos fazer essa entrega rápido. Meu Deus do céu. O cara vai ficar empilhado, maluco. Rapaz, velho. Pô, peguei a moto dele pra dar uma volta, velho. E fazer isso com ele, velho. Se eu não tivesse, mais perto, eu voltava. Ia ficar empilhadão, velho. Vamos lá, velho. Vamos lá. Vamos fazer essa entrega rápida aqui. Tomara que a cliente volte logo pra fechar a corrida. Volte logo não, né? Apareça logo pra fechar a corrida. E a gente terminar essa entrega rapidinho, velho. R$6. Mais uma entrega feita com sucesso aí, galera. Vamos lá. Vamos lá, graças a Deus pegamos o pedido pra lá de novo. Vamos lá. Mais uma entrega agora. Pegamos aqui no 24 horas. Suco 24 horas. Olha o cachorrinho.
Retotó, retotó, retotó. Cachorro quer me morder. Vai nada. Ih, rapaz. Ô, irmão, parceiro. Ah, brincadeira. Ô, velho. Tava te procurando, eu não te vi, velho. Eu cheguei aqui, eu pensei, falei, cadê Tana? Pensei, saiu. Vacilão, velho. Tá no mesmo lugar ainda, velho? Valeu. Valeu, obrigado. Eu que agradeço.